can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. Se liga, galera. Olha um Scania aí, ó, 260. Nunca vi. Scania 260. É, galera, estamos aqui no meio do Paraguai, aqui no meio da cidade. Não sei o nome dessa cidadezinha aqui. Uma cidadezinha bem antiga, né, minha mãe? Uhum. E a gente tá passando por dentro, que tá cheio de obra na cidade, cheio de desvio. Aí nós estamos em comboio, nós estamos em 5 carretas. 5, né? Pastel, maranã, 5 carretas. Vamos que vamos, vamos caminhar o Paraguai aí. Aquele outro ali é um 360. Agora os ônibus aqui são antigos, hein, galera? É tudo ônibus com frente de 16-20. Você vai ver ali na frente, tá vindo um, ó. Não vi um ônibus novo até agora no Paraguai. Deve ter, mas eu não vi ainda. Ali, ó. Ó. A jardineira. Aí, ó. Frente 16-20, ó. No moído, vamos que vamos. Ó, 400 da Scania, 124. 480. Muito carro diferente. Tem umas piruinhas aqui que é bonitinho. Olha o ônibus aí, galera. Você vê que eu não tô mentindo. Ó. E aí, tá por aí? Estiva. Tudo tranquilo, tudo na paz. E esses ônibus aí do Mazarop? É pré-histórico, né, velho? Ele tá doido. Olha ali, ó. Olha a jardineira, olha que trem mal assombrado. Parece que esse caminho, aqueles ônibus do circo, tudo enfeitado das Arábias. Eles são bem coloridos, né? Bem enfeitados. Diferente até. É? Por ser antigo até bonito, né? Porque é. Tradição deles aqui, né? Sim. Eu queria andar em um deles. É, eu também, falar a verdade pra você. Eu queria dar uma volta nesses ônibus aí. Vamos ver se dá, né? É, porque vai pegar um ônibus desse aí e dar umas voltas na cidade. Show de bola, é bom conhecer outros lugares, outras culturas, outras pessoas, né? Outras culturas. Vamos que vamos.
Já mostra mais aí, galera. Sai daí. Você vê, ó, 113 do bicudo. No Brasil só inventou o frontal. E Brasil é de guerra, só faz mundiça. Tem que acabar esses caminhão frontal. Voltar os bicudão. Bicudão é que é o charme. Vamos que vamos. Olha o preço do açúcar, R$5.350. É estranho, né? Tudo é mil. Cuidou. Táxi aqui é amarelo. Quando o Wilson não tem a taxinha azul. Olha ali, ó. La Parrilla. Desde 1954. Burger King. Burger King. Olha lá, ó. Uma pizza grande. 12.500. Não, 35 mil. Ah, não. Tô vendo sanduíche lá, ó. Ali, ó. Cadê? Ali. Tá ali, né? É. Long Fantástico. Esse? É pra ir pegando, né? Ah, o cabelo tá pegando. É pra pegar a esquerda. Ui, cuidado. Ah, oh, tá dando certo, o cara não vem. Esse é o Rio Paraguai. Não, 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 olha o navio abandonado aqui. Ai, gente, malinha ali fazendo fechamento. E aí, galera? Fazendo fechamento aqui das viagens aqui e fazendo a conta dos dinheiro também. Galera, quando você sai para fazer Mercosul, a empresa te dá uma quantia em dinheiro, que é para você pagar pedágio, pagar todas as despesas de caminhão e tudo mais, entendeu? Então tudo que você gasta, você vai colocando aqui, você vai marcando aqui, entendeu? Pedágio, tanto, tal, não sei o que, particular, comprei uma coca, comprei uma camiseta, comprei um boné. Você pode gastar, a empresa não liga, mas ela quer que você reembolsa para ela o país que você tiver. Você vai comprar uma novidade, uma lembrancinha, alguma coisa, você vai ter que usar o dinheiro do país. Não aceita real e não aceita cartão de débito, nosso dinheiro. Então ela dá o dinheiro para você, você vai fazendo as contas, o que você gastou de particular, você coloca. E o que você gastou da empresa, você coloca. O que você gastou de particular seu, aí você tem que parar numa casa de câmbio, alguma coisa, e comprar aquilo que você gastou para devolver para a empresa, para você não ficar devendo para a empresa depois, entendeu? Aí você tem que saber fazer as contas, saber lidar um pouco com o dinheiro deles.
Não é complicado. Você que tá aí, às vezes você quer fazer Mercosul, fica, nossa, mexi com esse dinheiro, eu não vou aprender. É simples, você vai, hoje em dia nós temos o Google, você vai no Google, você vai saber, por exemplo, aqui é dinheiro Guarani, daqui do Paraguai, tá vendo? Então aqui, ó, são 100 mil, entendeu? 100 mil Guarani, entendeu? Guarani, entendeu? A moeda deles aqui, ó, 100 mil. Aí você fica pensando, nossa, quanto que dá 100 mil? Aí você vai no Google e pesquisa quanto que vale o Guarani, um Guarani, no caso, no Paraguai. Você vai lá no Google, eles vão te falar quanto que vale um Guarani, às vezes vale 60, 70 centavos. Que nem o peso argentino, que eu já vou mostrar para vocês aqui, tá 31 centavos, um peso argentino, entendeu? Então aqui eu tenho que fazer a conta, saber tudo bonitinho para hora que eu for para a empresa. Não... Então aqui são os dinheiros, como é que funciona. Ó, isso aqui é tudo para pagar pedágio, pagar chapa se você precisar. Ó, tá vendo? 20 mil, 10 mil. Ó, tá vendo? 20 mil daquele dinheiro que era igual a nota de 10. Igual a nota de 10, né? De plástico. Lembra, né? Daquela nota de 10? É bem bonita essa nota. Aí, ó, tem mas ela é 20 mil, ó, tô rica. É 2 mil aqui no caso. 20 mil. Aqui é 2 mil. Ah, é 2 mil? 20 mil. Cadê, essa de, daqui? Cadê a de 20 mil? 20 mil aqui, ó. E ó, 20 mil chegou lá e compra um corsinha lá no 90, 96, né? Não, é, no, é, 96. É. 20 mil. 2006, aí. 2006. Ó, 2006, é isso? É. Um corsinha? Aí dois... tem 100 mil, aí não, cê... meu amor, 2000 e... 2006 era nosso. É? Aquele? Aí 50 mil, tá vendo? E aqui você tem que tomar muito cuidado. Nota falsa, que aqui também tem nota falsa. Na Argentina tem nota falsa. Você tem que saber a textura da nota. Que você pega no pedágio, você paga no pedágio, você sempre confere. Pegou o dinheiro, pagou o pedágio, pegou o dinheiro, vê o troco, tudo bonitinho e tal. Ah, opa, essa nota aqui tá estranha. Entendeu? Porque às vezes... Na Argentina, por onde nós passamos, era 40... 4 mil, é, 440 pesos. É, 440 pesos. Aqui já é 58 mil Guarani. É, 58 mil Guarani. Então é complicado, você tem que saber. Eu já estava acostumada com o dinheiro lá da Argentina, aí quando chegou aqui eu já falei para ele, falei, caramba, esse dinheiro aqui já está me confundindo todo. Esse daqui, como eu já fiz o fechamento, já está aqui, ó. Esse dinheiro aqui que você tá vendo aqui, ó, foi que eu gastei por conta minha, entendeu? Parece muito dinheiro, mas não dá 300 reais. Tá vendo? Então aqui tem mil, ó. Ó, essa daqui é a nota peso argentina. Tá vendo? Banco República de la Argentina. Então aqui tem a nota de 500. Então isso aqui foi que eu gastei e tô reembolsando pra empresa. Entendeu, ó? Então eu compro na casa de câmbio esse dinheiro todo aqui, ó, que você acha que, ó, mano, sobrar, tá rico, não dá 300 reais. Aí tem 100 pesos, tá vendo? 100 pesos. Mas tem que saber fazer a conta certinha, entendeu? 50 pesos, tá vendo? 10 pesos. 20 pesos. Olha que bonita essa nota aqui. Eu acho bonita essa. A nota da Argentina eu acho mais bonita do que a nota do Uruguai. Do Paraguai, no caso. Aqui. E também a gente fica. Eu, pelo menos, achei estranho no começo, né? Ia no mercado, né? Tudo é 200. 200 pesos. É, você olhava lá um detergente, 277 pesos. Nossa, peso, né? Você fala, nossa, que estranho. Aí você tem que converter, né? Vai comprar um pacote de arroz, 1.500 pesos, né? Você fala, nossa senhora, é caro demais, né? Um shampoo, 850. Aí, não, mas aí você vai converter, você vê, nossa. Então, galera, como o meu dinheiro não vale lá em outros países, aí eu gasto da empresa mesmo. Quero comprar, vou comer uma comida, não tô afim de mexer na caixa de cozinha, vou no restaurante, compramos comida, que nem eu e a Fátima, nós fomos no McDonald's, fomos no restaurante, andamos de Uber, essas coisas, então eu pago o dinheiro aqui. Aí depois eu pego, compro e reembolso pra empresa. Então isso daqui é pra empresa, tô devolvendo pra empresa, entendeu? Tudo bonitinho.
Aí você não fica com dívida. Mesma coisa aqui, ó. Toda viagem, você vai no Chile também, é o mesmo dinheiro que você gasta, você pega, devolve pra empresa, entendeu? Porque senão você fica com crédito na empresa, né? Fica com crédito não, fica devendo, né? Aí você vai ver, você vai numa viagem, é 300, você vai na outra, mais 200, você vai na outra, é 100, quando você vai ver, você tá devendo uma fortuna. Que é de grão em grão que o galo enche o papo, beleza? Então você faz todo o fechamento, a empresa vai verificar tudinho, o que eu gastei com hospedagem, estacionamento, chapa, isso e aquilo, manutenção, e com o que eu gastei particular, ela vai ver que eu tô reembolsando para ela, zerou a viagem, não devo nada para a empresa, e só alegria. Positiva? E é assim que funciona, mas você que tá aí, não tá afim de fazer Mercosul, não precisa ficar com medo de mexer com o dinheiro. Ai, eu vou quebrar minha cabeça. A Fátima aprendeu a mexer com o peso argentino já rapidinho, né, mãe? Sim, e agora... Teve dificuldade? Nenhuma, e agora eu ia até lá no mercado sozinha. Ela ia no mercado sozinha, eu pegava, dava lá 3 milhões de peso pra ela. Ela achava que tava rico, viu? Teve um lugar que você ficou lá abastecendo, né? E o mercado era do outro lado da rua, né? É. Aí eu fui lá, falei, vou lá, vou adiantar. Porque a gente tava com... E a gente ia seguir dois motoristas, né? Isso. E aí já ia escurecer e tudo mais. Aí eu fui lá no mercado lá e me saí muito bem. Escolhi o que eu queria, fui pro caixa, paguei. E aqui só hospedagem, ó. 58 mil, ó. 58 mil, 54 mil e 20 mil. Então é a mesma coisa, galera. Esse daqui, antigamente, a gente usava o dinheiro, era desse jeito. Dinheiro brasileiro, antigamente, era desse jeito. O cruzeiro, era 20 né? Mil, era 20 mil cruzeiros. 100 mil cruzeiro, sabe? 400 mil cruzeiro, 500 mil cruzeiro, 2 mil cruzeiro, 1000 cruzeiro. Era tudo desse jeito. Entendeu? Então... Tô voltando no passado. A Fátima também, né, meu amor? Sim. Volta só que passado. É engraçado, né, que a gente nem lembra direito como é que funcionava. Agora, não, né? Não, não lembro. Agora, a gente já tão acostumado com o real, que a gente, né? Mas é tranquilo, tranquilo mesmo. É só ter, assim, a gente vai botando assim, né, raciocinando, parando, pensando um pouquinho. Não, tá. É só você saber o valor, né, do peso argentino. Você sabe, né, o valor... Aí, por exemplo, aí, você pronto. Vai fazer 30 centavos, vale 31 centavos, dependendo, no mercado tá 30. Você vai no mercado, vai comprar uma coisa, tá lá 100 mil, 100 pesos argentinos. Você vai fazer 0,100 pesos, 0, vezes, vírgula, né? 30, vezes 0,30, aí você vai ver quanto que vai dar o total em real. Entendeu? Aí vai sair mixaria, não vai sair tanto caro que você pega e fala assim, nossa, 100 pesos, deve ser uma fortuna esse sabonete, não é? É coisa. Por exemplo... R$1,50, R$2,00, um exemplo eu tô dando, mas não é isso. Entendeu? Aí você tem que pegar e fazer a conversão. Quer ver, ó? Que nem aqui, ó. Ó, quer ver, ó? Isso aqui vale 1000 pesos. 1000 pesos. 1000 pesos argentino. Faz a conta aí. 1000 pesos... Vai, 1000 vezes 0,30. R$30. Aí, dá R$30, ó. Então você acha, nossa, 1000 pesos, uma nota dessa vale R$30. Tá vendo? 1000 pesos vale R$30. Positivo, galera? É isso aí. E deixa eu terminar de fazer meu trabalho aqui, que vocês estão tudo em casa aí, de boa, deitado no sofá, comendo pipoca e vendo vídeo do Mal Assombrados, curtição. E um abraço. E agora, nós estamos aqui, ó, nós vamos carregar ali, ó. Nós vamos carregar ali. Mostra ali, aponta ali, meu amor, ali no... Ali, ó, modelo. É, ali. Já acabou de entrar um, aí eu vou carregar só amanhã. Vou carregar amanhã. Não tem nada aqui, ó. Sem destino. E na volta, nós vamos ver se dá pra passar, né? Ah, se Deus quiser, o dedo ali. Se Deus quiser, vai dar pra passar lá no... Lá na divisa ali, né? No shopping, né? Ah, eu quero ir lá. Pra ir no shopping lá pra conhecer. Ah, mas também. Eu quero ir lá. Vim no Paraguai, não vim no shopping, você não vem no Paraguai. Vai ter fila, né? Enquanto você fica na fila lá, puxando fila, eu vou lá. galera, porque agora nas fronteiras na fronteira do Paraguai só pode atravessar à noite, não pode atravessar de dia mais. Então é uma fila que vocês viram no vídeo anterior aí, né?
aquela fila lá. Então de noite tem que ficar puxando fila. Então de dia não tem como, fica parado. Ninguém atravessa de dia. Então, tomara que... Se eu estiver perto lá, se eu estiver perto e chegar de dia, nós tem até de noite pra ficar passeando no shopping lá. É, porque você vai parar lá e ficar, né? Com certeza. Igual a gente tá aqui assim, ó. Né? Vai ficar um caminhão atrás do outro, assim, ó. Né? E fica, todo mundo fica ali esperando, enquanto fica ali esperando, nós vamos lá. Ai, quero ir lá. Ah, antes que muita gente pergunta, tá vendo isso daqui? Isso daqui, ó, chama MIC. Isso é o MIC, ó, documento pra você atravessar o país. A Fátima, como tá comigo, teve gente que perguntou como é que faz pra ela ingressar no país. O que acontece? Você chega na fronteira, você tem esse MIC. Aí o despachante coloca o nome meu e coloca o nome da Fátima no MIC. Aí quando eu for passar a fronteira, eu apresento esse documento lá no despachante, na imigração, mais o RG da Fátima, ela pega, já apresenta tudo, como ela é acompanhante, vai sair como acompanhante aqui, dá o carimbo, ingressa e vai embora, que nem aqui foi de Foz do Iguaçu, ó. Tá vendo que a gente veio e tal, viemos embora. Simples, não tem segredo nenhum, entendeu? Então, não precisa tanta burocracia para você atravessar um país, achar que é... Ah, meu Deus, como é que faz? Deve ser uma burocracia. Só na Argentina. Na Argentina você tem que fazer antes, né? De você passar lá o viaduto. Tem um viaduto lá onde fica as cabines. As cabines, né? Aí lá só passa o motorista lá. Só faz, né, do motorista lá primeiro, né? Motorista. Conferem tudo. Aí, no caso... foi a nossa primeira vez, né, entrar na Argentina, aí eu tive que descer, nós pensamos, né, que ia fazer ali junto, não, aí eu tive que descer do caminhão, voltar, exatamente, né, o viaduto, descer lá pra baixo, descer a pé, e fazer a, né, da entrada, né, aí, mas são coisas que a gente vai aprendendo, né, só a experiência mesmo. Então aqui, ó, já tá tudo fechado, graças a Deus. E só alegria, vai acompanhando os vídeos aí, qualquer tipo de dúvida que você tiver, pergunta aí, deixa no comentário aí embaixo aí, então, se eu puder responder, eu vou responder nos outros vídeos. Beleza, galera? E aqui não tem nada, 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 nada. Eu vou mostrar ali fora pra vocês. Isso. Vou mostrar ali. Vai Tô lá, bimbão. Vai lá. Só desligar aí. Tá bom. Aí, galerinha, aqui é onde nós estamos aqui, ó. Tá vendo, ó? Não tem nada perto. Não tem restaurante, não tem nada. Nós vamos carregar bem ali, ó. Tá vendo? Aquele barracão ali. Tem um barracão aqui também. Aqui é Paraguai. Cidade de Assunção. Aqui é a capital do Paraguai aqui. De lá da fronteira até aqui, deu quantos km, meu amor? Você lembra? Ai, agora você me pegou. Ah, eu não lembro. Depois eu vou editar, vou colocar aqui embaixo aqui. Então, galera, estamos almoçando agora. Olha aí, ó. Batata. Galera, pensa numa batatinha. Batatinha top. Lá de Balcarce. Batatinha lá de Balcarce. Ai, lá da Argentina, lá. Pensa numa batata top, sequinha. E o óleo? Também. Nossa. Uma delícia. Muito top. Estamos aqui fritando uma batata, fritando um ovo, porque tá carne esquecida de tirar para... Vai... Então, o que tem para hoje é isso. Ah, Roberta, deixa eu aproveitar e lembrar. Tá vendo que eu tô cozinhando com o botijãozinho aqui, ó. Quem me emprestou esse botijão foi o pastel. Eu pastel. Comprei, enchi seu botijão lá em Concórdia, lá na Argentina, lá no mercadinho, que vocês têm costume de parar lá para encher. Enchi, não sei o que que eu fiz, que tava tudo fechadinho ali, ó, tudo bonitinho. Deu até trabalho pra mim colocar esse gás cheio aí, né, meu amor? De noite ainda, um frio do caramba, mas consegui colocar ele ali. Aí fomos lá pra Balcarce, chegou, cozinhamos lá também, né, meu amor? Aí foi no caminho que a gente percebeu que não tinha mais gás. Foi na volta, né? Quando nós chegamos ali naquele... Ruta 14 ali. Foi lá na Ruta 14 ali. Pra frente, ali. Alemães ali, né? Onde fica aqueles negócios de... Fomos fazer café. É.
Vamos fazer um cafezinho da tarde. É, pra poder ir pra estrada. Tô aqui procurando, acendei nada, liguei lá, nada, abri o registro aqui, nada. Eu acho que ele esqueceu de fazer o teste do... Eu acho que eu devo ter... Da espuminha. Da espuminha ali na válvula ali. Vazou. Você acredita que vazou o gás inteiro, cara? Perdemos o gás. Perdemos ou um então gás tava inteiro. Cheio o suficiente. Não, é pior que tava cheio ali. Todo mundo fala que ali é o melhor lugar pra poder pegar e... E colocar, encher o gás. Porque na Argentina, galera, você tem opção. Por exemplo, se você não tem dinheiro para comprar um botijão cheio, que nem vende no Brasil aí, que você é obrigada a comprar o gás, né? Você leva o bujão vazio e traz um cheio. É. Na Argentina, não. Você... Na Argentina tem vários lugares que você vai, até mercadinho pequenininho, que eles enchem o botijão. Que é, a quantidade que você quer, que você tem no bolso praticamente. Um botijão de gás é 120 reais, 140 reais aí no Brasil. Lá nós enchemos ele, deu 60, né, minha mãe? 68. 68 reais eu enchi o botijão dele inteiro. E pensa numa pressão, que é um gás diferente, um gás bom mesmo. Nós pagamos em peso. Exatamente, pagamos em peso. A conversão no nosso dá 67 reais ali na conversão, entendeu? E o gás é bom, só que eu vacilei e eu deixei alguma coisa aberta ali e eu perdi o gás inteiro. Eu pensei que ele tinha feito serviço direito, não fui averiguar, me lasquei. E eu peguei, deixei, vazou tudo o botijão de gás. E se eu fosse voltar lá pra Argentina, eu ia encher de novo, entendeu? Porque, na verdade, quando eu peguei o caminhão do Roberto aí, ele já tinha pouco gás. Eu cozinhei duas vezes nele e o gás já foi beleléu. Ficamos de a pé, né? Porque até aí eu tava esperando a Fátima, que eu fui pra Poços de Calda. Eu descarreguei no Rio de Janeiro, fiz um café. Aí depois você veio, nós cozinhamos duas vezes, né? Aí acabou de vez, né? Sim. Aí o pessoal falou pra mim, não, já que você vai pra Argentina, enche em tal lugar. Aí foi que eu fiz, enchi lá, realmente muito bom. Todo mundo para lá pra encher. Aí eu peguei e enchi. Aí depois, galera, não teve jeito. Vazou, mas burro demais eu também, nem pra conferir, fazer o teste da espuminha lá, né? Mas tá bom, faz parte. Faz parte do moído, daí é bom pra gente aprender. Entendeu? E estamos aqui, só aguardando aqui o lereado. Entendeu? Lavei o caminhão, tudo lá em Itajaí, lá tava a coisa mais linda do mundo, ó. Só de vir de lá pra cá, já pegamos chuva, olha como é que ficou, ó. Tudo encebado, olha aqui, ó. Tudo encebado, você tá doido, ó. Olha. Pegamos barro na estrada, já virou um sarceiro total, olha aí, ó. É, galera, isso aí, faz parte do lereado, vamos carregar amanhã. Mas não sabemos para onde vamos ainda. Só depois que carrega, aí nós pega a nota na mão, aí a gente vai saber o local. Entendeu? Então vocês fiquem no aguardo. Dê aquela voadora no like. E aproveitar e mandar um abraço aí pro Nilmar, que é da cidade ali de... Como é o nome da cidade dele ali? A gente passou, a gente fez até o vídeo. Medianeira. Medianeira, isso aí, Medianeira. Aí, ó, vamos comer. Servido, galera? Bora comer? Comidinha brasileira. Saudade. Feijão, arroz e ovo e batata. Essa alegria. Falou, Nilmar. Grande abraço pra você aí. Sempre tá aí. Tamo junto e misturado. Não sai daí. Daqui a pouco a gente volta. Tudo de bom.